Boa noite a todos, sejam bem-vindos a este webinar, que é uma sessão informativa para os candidatos e pessoas interessadas nos nossos processos de transferência de externa e portadores de diplomas para a EPGE. Eu sou o José Félix, eu sou coordenador do curso de graduação em Ciências Econômicas. E antes de começar, eu queria só falar que eu autorizo o uso da minha imagem, já que essa gravação vai estar disponível nos canais da FGV para posterior consulta daqueles que estiverem interessados. A conversa de hoje é para explicar um pouco mais, em detalhes, os passos, né, quer dizer, do nosso processo seletivo de transferência externa e portadores de diploma. Para tirar eventuais dúvidas que vocês tenham, né, que queiram perguntar aqui para nós. Aqueles que quiserem colocar perguntas, por favor, utilizem, tá, o nosso chat, as perguntas por escrito, por favor, que eu vou responder ao longo da minha apresentação. Fiquem à vontade para, né, tirar suas dúvidas, sendo que eu vou colocar algumas perguntas aqui também ao final da minha apresentação. Eu vou compartilhar uns slides aqui, uma apresentação, né, que preparei para descrever um pouco como é que é o nosso processo. Então, peço para compartilhar a minha tela. Bom, então, para o processo seletivo, né, do primeiro semestre de 2023, nós vamos oferecer 10 vagas, né, são um total de 10 vagas disponíveis. E só para lembrar um pouco o nosso calendário, né, as datas importantes desse processo, as inscrições estão abertas até dia 25 de novembro, que é sexta-feira dessa semana. No dia 29 de novembro, na terça-feira da próxima semana, nós vamos enviar os links para aqueles que estão inscritos para fazerem a avaliação escrita e a entrevista, tá? No dia 2 de dezembro, que é uma sexta-feira, nós vamos fazer então tanto a avaliação escrita quanto a fase de entrevistas, né? E no ano que vem nós temos o nosso processo de pré-matrícula para aqueles que forem aprovados, né, do dia 11 de janeiro ao dia 15 de janeiro, e o nosso semestre letivo e o nosso ano letivo de 2023 começa em 13 de fevereiro. É importante frisar que algumas pessoas já mandaram e-mails perguntando que todo o processo é online, então ele pode ser feito remotamente. Tá? Tanto o exame escrito quanto a nossa entrevista vão ser online. Tá? Então, aqueles que não puderem, né, por algum motivo, estarem no Rio de Janeiro, não tem menor problema, podem fazer de maneira remota, desde que estejam disponíveis, né, no dia 2 de dezembro, né, que é o dia que nós realizaremos a nossa avaliação escrita e a sessão de entrevistas. Bom, o nosso processo seletivo, ele é composto de três etapas ou de três componentes. Então, eu vou descrever um pouquinho, né, o que é cada componente, né, e dar alguns detalhes, né, sobre o que esperar de cada uma dessas fases e quais são os critérios que nós utilizamos, né, para a nossa avaliação. Nós fazemos uma avaliação acadêmica, né, que é baseada no histórico escolar e no desempenho prévio dos nossos candidatos. Nós temos também a nossa avaliação escrita, né, que é composta de duas provas. Nós temos uma prova de redação e uma prova de matemática, que eu vou detalhar daqui a pouco. E, por fim, nós temos também uma entrevista, né, feita também de forma online, né, com todos os candidatos, e são esses três componentes a partir dos quais nós avaliamos, né, se o aluno, né, está aprovado para entrar no nosso programa. Falando um pouquinho mais sobre o primeiro componente, a avaliação acadêmica. Bom, ela é baseada na análise do histórico escolar, né, então nós pedimos, né, entre os documentos que são solicitados, né, no edital de convocação, né, desse processo seletivo, nós temos então, né, a solicitação do histórico escolar, e um dos pré-requisitos, nós vamos analisar um pouco, né, a performance do aluno, mas o pré-requisito comum a todas as escolas da FGV é que o coeficiente de rendimento acumulado, quer dizer, a média, né, do curso, né, que o aluno, né, se formou ou que esteja solicitando a transferência, tem que ser no mínimo de 7.
Mas nós não só olhamos, né, para as disciplinas cursadas pelo aluno e pelo desempenho dos alunos, né, dos candidatos dessas disciplinas, mas também para atividades extracurriculares que ele tenha desempenhado, né, quer dizer, podem ser, né, alguma formação complementar, atividades de estágio, experiências no exterior, né, isso tudo nós levamos em consideração ao analisar, né, o histórico escolar, ele vai além, né, das notas das disciplinas cursadas. E as atividades de pesquisa e extensão, né, então se o aluno já fez o trabalho de iniciação científica, né, se já, né, participou de algum curso de extensão, tudo isso está elevado em conta, né, quando nós fazemos, então, a avaliação acadêmica. Okay? Bom, a etapa de avaliação escrita, como eu já falei, né, um pouquinho antes, ela é composta por duas provas. Nós vamos ter uma prova de matemática, tá, e uma prova de redação. Okay? Nós pedimos, né, uma nota mínima, o requisito é que tenha uma nota mínima de 6 pontos em 10, em cada uma dessas avaliações isoladamente. Tá? Então, é preciso tirar 6 em matemática e 6 em redação, né, para não ser eliminado do nosso processo. Bom, a prova de matemática, né? Na verdade, na prova de matemática, nós deixamos de fazê-la durante a pandemia, mas nós reinserimos essa prova desde o último semestre, né, do processo seletivo de 2022.2. Tá, então, a prova de matemática, ela compreende 20 questões de múltipla escolha, tá? Todas são de múltipla escolha. E, né, nós temos dois tipos de questão, né? Nós temos questões ativas, que, né, nível, né, exigido, né, são os conteúdos de ensino médio, então não esperem, né, não, nós não cobramos, por exemplo, né, questões de cálculo diferencial e coisas do gênero, tá? Basta realmente, né, o nível de matemática do ensino médio. E nós temos também questões analíticas, né, que envolvem mais lógica matemática. Então, assim, né, na verdade, é uma prova, né, quer dizer, que é muito mais, né, pensando, né, no raciocínio, né, analítico e quantitativo, tá? Não é uma prova que exige, né, quer dizer, tanto conteúdo assim em termos de fórmulas, tá? Mas, né, então, é necessário, né, para o aluno ser considerado o processo, que tenha 12 acertos dentre as 20 questões. Então, é um pouco, tá, o que se espera aí, né, quer dizer, de um bom conhecimento, né, de raciocínio lógico em nível de ensino médio. Essa prova tem uma duração de 1 hora e meia, né, então eu vou depois mostrar aí o nosso cronograma, né, ela vai ser a prova que vai ser na parte da manhã, tá? Então vocês têm 1 hora e meia para realizar essas 20 questões. Tá? Nós vamos enviar um link de Zoom, né, e através desse link, então, nós vamos acompanhar a prova e depois nós pedimos o envio da prova através do e-mail. Tá? Já a questão, né, a prova de redação, tá? O que a gente espera, né, que o candidato desenvolva um texto dissertativo argumentativo e nós avaliamos, né, alguns critérios, né, quer dizer, que nós estamos particularmente interessados, né, ao analisar esse texto. Primeiro critério é o domínio da norma culta da língua, né? Então, saber, né, escrever utilizando a norma culta da língua, quer dizer, é o nosso primeiro critério de avaliação. Também, né, a capacidade, né, de selecionar, organizar e relacionar argumentos e fatos para a defesa de ponto de vista. Então, a gente, né, dá muita ênfase, né, na argumentação, tá? Isso é mais importante até, né, do que tópicos como criatividade. A gente realmente espera, né, quer dizer, que tenha toda uma, né, uma argumentação lógica, né, quer dizer, né, que, né, seja um texto bem organizado. E, né, nós pedimos um tamanho de texto entre 50 e 60 linhas, tá? Então, isso é um texto, nós pedimos que seja manuscrito. Tá? Então, né, o aluno vai fazer um texto, tá, entre 50 e 60 linhas, e depois ele vai nos enviar por e-mail. Essa fase também, né, essa prova também vai ter 1 hora e meia de duração. E, seguindo-se a parte da avaliação escrita, que são essas duas provas, nós temos as entrevistas individuais,
Então, né, cada candidato, né, vai conversar conosco. A duração da entrevista individual é de 10 a 15 minutos, claro que dependendo aí, né, dos tópicos que nós formos tocar. E, né, os entrevistadores, né, são representantes do Núcleo de Apoio Pedagógico, tá, que é o grupo de psicopedagogos, né, que acompanha, né, a trajetória dos alunos inscritos aqui na IPGE desde o momento que eles entram, né, na nossa escola até quando saem, né? Então eles também vão avaliar junto conosco, e um representante, né, os representantes da coordenação, entre os quais eu certamente estarei presente, tá? E a ideia, né, dessa entrevista não tem nenhum caráter eliminatório, nós não damos, né, nota pela entrevista, né, nem, né, estamos particularmente interessados, né, quer dizer, no desempenho do aluno. O que a gente quer realmente é conhecer, né, a trajetória do aluno, né, entender, né, como foi o percurso prévio dele, né, e qual o interesse, quais são as expectativas dele, né, de, né, querer seguir, né, o curso na EPGE, e também falar um pouco do que nós esperamos, né, do perfil de um aluno da EPGE. Então, a ideia aqui é fazer um alinhamento de expectativas, né, de modo, né, que nós tenhamos segurança, né, de que estamos selecionando pessoas que têm o um perfil adequado, e que os candidatos também, né, tenham clareza, né, quer dizer, em quais são as nossas propostas, né, que saber um pouquinho mais, né, como é que vai ser o percurso dele dentro da escola, o que a gente espera, né, dos nossos alunos, né. Então é muito mais uma conversa, né, do que realmente, né, uma prova, né. A entrevista não é uma fase, né, que nós queremos avaliar, né, o desempenho oral do candidato. Não, a gente quer realmente compreender um pouco mais a trajetória, né, do candidato, né, e saber um pouco as expectativas, né, e as motivações, né, que dele ter buscado o nosso curso, ok? Bom, essa fase, né, como falei, né, ela está prevista para acontecer no dia 2 de dezembro, né, e já coloco aqui também um pouco, né, o horário, tá, que isso vai ocorrer para aqueles que, né, já estão inscritos, ou para aqueles que ainda estão, né, pensando em se inscrever. Aqui tem o cronograma, tá, desse dia, né, quer dizer, que é o dia da avaliação escrita e da entrevista. Então, nós vamos começar às 8h30 da manhã com a redação. Nós pedimos, né, como tudo vai ser por Zoom, né, nós enviaremos no dia 29 de novembro, né, o link do Zoom, né. Nós pedimos para que, né, os candidatos entrem, né, com 30 minutos de antecedência para testar o link, para ver se não tem nenhum problema, tá? De 8h30 até às 10h vai ser realizada a prova de redação, né? Como falei, essa prova tem que ser manuscrita, 50, 60 linhas com tema, tá, que nós proporemos, né? E depois, né, a gente vai ter aí, né, 15 minutos de intervalo, né, entre, né, a avaliação, né, que é a redação, e a prova de matemática. Então, as 20 questões de matemática, né, vão ser de 10 e 15 da manhã até 11h45, tá? Em seguida, nós fazemos mais 15 minutos de pausa, e a partir do meio-dia nós começamos as nossas entrevistas, né, dependendo aí do número de candidatos, né, nós teremos aí um horário que nós prevemos que seja entre meio-dia e 15 horas, tá? Então, vocês vão receber, né, no próprio dia 29, já uma, né, expectativa do horário da entrevista, né? Então vai ter um link, tá, específico para as nossas provas, e outro link, né, para entrevista com o horário esperado, né, de que começa entrevistas, né, que os alunos, né, como eu falei, né, alguns candidatos, né, levam um pouquinho mais de tempo, outros menos, mas nós temos mais ou menos uma previsão de duração média de cada entrevista. Antes de, né, se passar para perguntas, né, quer dizer, né, de quem esteja interessado, né, sempre, né, surgiram, né, algumas perguntas que são enviadas para nós aqui da graduação das Ciências Econômicas em e-mail, né. Então eu resolvi já antecipar, né, e responder algumas perguntas, tá? Quer dizer, então a primeira delas é: candidatos, né, no processo de transferência externa que estejam cursando o primeiro período, eles podem se candidatar ao processo seletivo? Sim, tá? Quer dizer, pode, tá? Nesse caso, é só apresentar o boletim escolar do ensino superior, né, que é o documento oficial, né, da instituição em que ele está cursando,
ele não vai ter, né, obviamente, nenhuma nota, porque é o primeiro período, mas já tem lá, né, o período que ele se matriculou, quais são as disciplinas atualmente em curso, tá? E, né, o que é necessário é que ele apresente, né, um certificado de concluir o primeiro período na época da nossa pré-matrícula. Quer dizer, então, para nós, né, fazermos aqui a pré-matrícula e a matrícula, é necessário que já tenha um certificado de que concluiu o primeiro semestre do curso em uma outra instituição. Mas para se inscrever no processo, isso pode ser feito só com o boletim escolar do ensino superior. Tá? A segunda pergunta também que nós recebemos bastante aqui, dúvidas, né, via e-mail, é sobre os candidatos portadores de diploma, né, aqueles candidatos que estão se formando agora no final do ano, tá, se eles podem se candidatar ao processo seletivo. Tá. Também é possível, né, basta, né, quer dizer, na época da inscrição, quer dizer, até agora, o próximo dia 25, tá, que tem uma declaração da instituição de ensino superior, né, que ateste o vínculo, né, dizendo que é um aluno matriculado, né, nessa instituição e que tem previsão de conclusão do curso, desculpa, era 2022.2 aí, né, não é 2022.1, tá, mas que conclua o curso até, né, o final desse ano. Tá? E na época, né, da matrícula, tá, já tem que ter uma comprovação, né, de colação de grau obrigatório. Tá? Isso é um requisito, né, não só da escola, mas da própria Secretaria de Registro Acadêmico, né, que nós não podemos matricular alunos, tá, que não tenham, né, comprovado, né, a colação de grau, né, mesmo que, né, tenha expectativa ou que teve um pequeno atraso, né. Agora eu acho que talvez com a pandemia, né, já não está tão influenciando assim, né, os calendários letivos das escolas, né, das universidades, talvez não tenha tanto problema, tá? Mas num caso extremo, né, se por acaso algum aluno, né, esteja no processo, né, de estar se formando, mas não consiga, né, apresentar o certificado de colação de grau, o que nós podemos fazer é inscrever os nossos cursos como aluno avulso e no semestre subsequente, né, nós então fazemos, né, a matrícula oficial. Então não, né, a não colação de grau, né, ela não vai impedir o aluno, né, de iniciar seus estudos, mas, né, a oficialização, né, da matrícula, ela é feita então, tá, no momento posterior, né, quer dizer, para quando ele já tiver, tá, o certificado de colação de grau, mas ele pode perfeitamente, para não perder tempo, ele pode já cursar, tá, as disciplinas, né, no primeiro semestre do próximo ano como aluno avulso. É uma pergunta, né, sempre é feita também, é como se dá o processo de aproveitamento de disciplinas. Tá? Nós não temos condição, algumas vezes as pessoas enviam até históricos escolares para a gente, via e-mail, né, através de anexo, nós não temos condição de avaliar isso a priori, quer dizer, né, antes de começar o nosso processo. Tá? Então, o que que te ocorre, né? Depois da fase de avaliação e das entrevistas, né, se o candidato é aprovado, ele vai ter um período, tá, de entre 11 e 15 de janeiro, em que ele vai solicitar, né, os aproveitamentos de disciplinas. Então, ele simplesmente, né, tem um formulário, ele anexa, né, as ementas dos cursos, né, que ele tem interesse em pedir aproveitamento. Tá? E, né, a coordenação, né, o que eu faço é, né, analisar primeiro se a carga horária é compatível, tá? Então, né, a carga horária tem que ser equivalente ao mínimo de 75% da carga horária da disciplina, né, é correspondente aqui na EPGE, tá? E se a ementa tá, também compatível, né? Quer dizer, se o conteúdo do curso de fato é compatível com a proposta da ementa da EPGE. Tá? Isso aí passa também por um parecer, né, do professor da disciplina, por isso que é um dos motivos, né, que não dá para fazer uma análise prévia, porque, né, essa consulta leva tempo, tá, envolve também, né, que reunir com grupos de professores, tá, mas e aí então, né, já é dada a resposta ao candidato, né, de quais são as disciplinas que ele pode aproveitar e
tem toda uma orientação aí para, né, para otimizar a grade, né, dado que ele já pode aproveitar algumas disciplinas, tá? Então teria como, né, acelerar o processo, né, quer dizer, aí, mas isso tudo já é feito, tá? Essa análise do aproveitamento ainda no mês de janeiro, né, para quando começar as aulas. Então, no dia 13 de fevereiro, o aluno já sabe, né, que ele já está com a grade preparada, né, e levando em conta quais foram as disciplinas para as quais ele teve o aproveitamento aceito. Tá? Uma quarta pergunta, né, que tem chegado cada vez mais, né, para nós candidatos que iniciaram o seu curso no exterior e por algum motivo, né, tem interesse em retornar ao país, e aí perguntam, né, quer dizer, como é que se dá o processo de documentos do exterior, principalmente história escolar e diplomas. Tá? Então, no caso de documentos internacionais, né, no curso nos Estados Unidos ou na Europa, tá? Esses documentos têm que ser consularizados no país de origem, quer dizer, então onde ele realizou os estudos, né, e ou, né, uma segunda alternativa seria ser apostilado conforme a Convenção de Haia e apresentado com tradução juramentada. Esse é um processo que pode inclusive ser feito a partir do Brasil. Tá? É um processo um pouco burocrático, né? Então, mas mesmo para aqueles que sim, quem está ainda no exterior, né, consegue, né, fazer esse processo, né, de ir ao consulado brasileiro, né, no país onde ele fez o curso, né, sem maiores dificuldades. Mas mesmo aqueles que estão no Brasil, tá, existem empresas que fazem esse serviço, né, quer dizer, no exterior. Tá, e já nós até, né, colocamos, tá, para aqueles interessados depois, ao longo do processo, né, só falar para a gente na entrevista que nós temos alunos que já estão matriculados aqui que podem, inclusive, ajudar nessa orientação, tá, nessa orientação sobre como proceder o passo a passo, né? Já temos alguns alunos passando por esse processo e eles vão ter todo o prazer, né, de orientar os novos alunos que precisam passar por esse mesmo processo. Okay? Bom, qualquer dúvida que vocês tenham, vocês podem entrar em contato com a coordenação do curso. Aí está o meu e-mail da FGV, josé.feres@fgv.br. Tá? E também tem a Natália, né, que também apoia, né, a graduação, né, que faz parte aqui da equipe. Também ela vai estar disponível, né, e nós teremos toda satisfação em responder. É basicamente isso, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida adicional, fiquem à vontade, né, para nos enviar as suas perguntas por e-mail, né? Espero que tenha esclarecido aí boa parte, né, das dúvidas sobre os detalhes da prova, né, que vai ocorrer então, né, no dia 2 de dezembro. Desejo boa sorte a todos vocês e espero encontrá-los em breve, né, no dia da entrevista e também, né, em breve aqui pelos corredores da IPGE. Vai ser um prazer encontrá-los também como alunos e não apenas como candidatos e interessados. Okay? Obrigado, então, pela atenção. Queria agradecer aqui a Lilian, da DICOM, né, por ter feito a parte operacional aqui, né, desse evento. Também agradecer a Natália, né, que trabalha comigo aqui na graduação. E, mais uma vez, boa noite a todos.